Chegou dezembro e vamos atualizar um pouquinho da nossa tier list. Pegando como base a tier list de novembro, vamos ver o que que teve de alterações nela pra gente até encurtar um pouquinho esse vídeo. Então sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nerd Sanctuary Awakening e bora na nossa tier make, né? Então na nossa tier make aqui eu já tirei todos os classe A e classe B, né? Ficando aí apenas a June, a única classe A relevante hoje no meta. E eu resolvi comentar mais sobre esses personagens aqui de pra remanejo. Mas antes, vamos falar aqui, dar uma pincelada nos obsoletos. Antigamente o Shijima fazia parte dos obsoletos. Vamos comentar um pouquinho sobre o CR do Shijima e ele será remanejado também. Os pontuais seriam alguns personagens, que inclusive tá faltando a China aqui, né? Cadê a China de cobra? São personagens que dá pra usar pontualmente. A Kasha também dá pra usar pontualmente aqui no game. O Daedalus dá pra brincar. E a China também dá pra brincar, né? Hoje seriam os personagens classe A que eu vejo que dá mais pra brincar hoje no meta. Também tem o Shun, mas não curto não. Mas eu sei que tem alguns jogadores que curtem aí o Shunzinho. Curtem aí também o Kiki. Não, vamos parar de abusar aí. Então tá. Esses aqui são os que dá pra usar pontualmente, o Ikki Nibos de Legião, né? Senão ele se tornaria aqui obsoleto. E esses aqui pontuais pra você brincar com alguma estratégia bem específica. Daedalus, né? Bufando aí o Oneiros, Mystic, Alter de Shura, né? Ishii na ausência de Defteros ou não quer alterar definitivamente o Defteros. A Luna com Shura, Algol contra atacante sem área, Katia, PvE, né? Ataque da Legião, China com um time full speed cabuloso. Dá pra colocar a China aí também. O Shun, né, pra você tentar neutralizar alguém por último na final da rodada. Principalmente se você não tem um Minus aí ou um Camus. Então são personagens aqui que dá pra jogar pontualmente Yoga na falta de Camus, Seiya, meta, PvE. E é isso, tá? Referente aos estratégicos, hoje, graças ao Sagisapuri, que eu considero ele um Tier 1, tá? O Sagisapuri, muitas alterações são feitos por causa do Sagisapuri. Personagens que causam muito dano, principalmente em múltiplos alvos, o Sagisapuri avança esses personagens muito. Então o Ayora, ele deu uma melhorada aqui, por exemplo, né? Ele ficou uma opção mais interessante que o Miro Divino nesse quesito, né? O Arashiki, infelizmente, ele está obsoleto no meta, né? Poucos debuff para usarmos o Arashiki. O Manigold veio aí também para ofuscar ainda mais o Arashiki, né? Algo que eu comento no vídeo, o meta longo de Manigold que eu postei essa semana. Então lá eu vejo que o Manigold, pra aquela galera que gosta de atacantes em área igual eu, Arashiki, o Manigold pode superar aí, pode substituir, né, o Arashiki em algumas determinadas estratégias, diminuindo ainda mais a quantidade de Arashiki que nós vemos no meta. E poderá também aumentar aqui o cano, tá? A quantidade de cano poderá dar uma aumentada aí para fazer alguns combos do Manigold, principalmente combos lentos e tal. Talvez eu faça alguns testes aí de cano com o Manigold, né? Fazendo seu passinho no final aí da rodada, dando mais um bônus em área. Então vamos ver o que que eu posso tentar fazer com uma build de cano lento para a rodada 2. Mas isso aí no vídeo do cano, né? Quando eu começar a testar ele, espero que corrijam esses bugs e aí a gente testa, né, o Manigold. O Gestalt, ele daria uma quedinha por ele ser diabo único, né? Então, atacantes aqui de múltiplos alvos, Adamantes, Ayora, embora poucos jogadores ou quase ninguém joga com eles, somam muito com o Sagisapuri, somam muito com o Manigold, né? Coisa que hoje o meta tá querendo uma distribuição de dano maior, que personagens de alvo único, né, não favorecem os metas, que são o Manigold e o Sagisapuri. Hoje o meta, com a exceção desses dois, vai ter que ter mais personagens que jogam junto com esses, sacam? Então por isso que atacante de alvo único tá em queda, tá certo? Então, pensando nisso, temos aqui a Tier 2 também. A Tier 2, que temos personagens aqui que são interessantes, né? Eu acredito que vai continuar da mesma vibe aqui, não faço alterações. O Defteros, ele pode dar uma melhorada por causa do ataque em área, alguém pode utilizar mais Defteros da ataque em área por causa do Sagisapuri e por causa do Manigold. Então o Defteros pode mais chance de aparecer do que a exclamação de Athena, vejo eu, no meta, né? E seria isso daí, mas aqui a maioria aqui é personagens que não causam muito dano, então não favorece tanto assim esses dois personagens que vão
rodar o meta aqui. E aqui temos a nossa Tier 1. Então, esses aqui são os melhores personagens que vocês devem investir hoje no game, né? Pelo menos a recomendação minha. E vamos comentar aqui algumas alterações graças a esses remanejamentos que eu vou fazer aqui, tá? Então, o Saxapuri, ele é um Tier 1 top. Eu colocaria ele aqui, inclusive na frente do Alone. Né? O Saxapuri, ele parece muito, muito. Eu acho que eu colocaria o Saxapuri... vamos deixar ele aqui, não vamos deixar ele muito na frente não. Mas o Saxapuri, ele é um personagem que inclusive já está sendo banido na, no, quando eu jogo com ele. Então mostra que ele está incomodando bastante os personagens. É um personagem que aumenta muito o DPS do seu time, né? Obviamente ele depende daquela estratégia de você causar muito dano, montar uma equipe que causa muito dano, mas hoje o meta está bem favorável para isso. Depois a gente vai ter o Yoga Divino, que teve seu CR. Eu joguei com ele, fiz a live, tem review dele no canal, tá? E tem a live dele lá no canal Nem Naves. Inclusive, a gente tá faltando aproximadamente 100 pessoas pra terar um calar, galera. Pô, quem puder dar aquela moral de ajudar o Nem lá no canal de lives. No momento que eu estou gravando esse vídeo, temos aí 895 inscritos, né? Então, se você quiser dar aquela moral, pô, ajudar o Nem aí, dando esse presentão pra atingir aquela meta de 1K, agradeço muito, beleza? Então, o Yoga, ele vai favorecer o meta atual, que é o do quê? Do Money Gold e também do nosso amigo Saxapuri. E ele comba muito com esses dois personagens, pra ele ficar causando dano passivamente. E por isso, antes eu considerava ele um Tier 3 estratégico, e eu ainda o considero um Tier 3 estratégico, porém já vou colocar ele aqui bem mais na frente, porque hoje o nosso Yoga Divino, ele é um controle causador de dano. Ele é legal, tá? O nosso Yoga Divino. O problema, a zica do Yoga Divino, é a sua sobrevivência. É muito papel. Tem luta que, tipo assim, eu começo a jogar e o Aldebaran já deu kill nele. Né? Então, o problema dele é a sua sobrevivência. Mas tá, ele sobreviveu e tal. Você montou uma build que favorece a sobrevivência dele também. Acontece que ele incomoda bastante se você tiver, principalmente esses dois componentes aí no seu time. Cara, o Yoga Divino vai dar uma ascensão. Então ele ainda continua no Tier 3, mas pelo menos ele dá uma melhorada aí, tá certo? Continuando aqui, o Orfeu também, ele subiu. Ele tava no Tier 2, eu considero ele ainda um Tier 2, mas ele deu uma melhorada brusca, né? Eu coloco ele aqui como um Tier 2, bem atrás aqui do Camus. E cara, por que ele tá no Tier 2? Por causa do Money Gold e por causa do Saxapuri. O Orfeu tá jogando muito, muito bem com os dois. Ele estava mais atrás, mas agora ele tá bem na frente. Aí como uma ótima opção para você colocar como complemento, né, do meta atual, tá certo? O próximo aqui é o Albafka. O Albafka, ele vai entrar principalmente como um anti-meta, né, do nosso Money Gold. Ele vai prejudicar tanto a cura quanto o dano que o Money Gold pode destruir aí o seu time. Ele já era um Tier 1 na minha avaliação e ele ainda vai continuar sendo um Tier 1, mas vou deixar ele aqui. Ele não prejudica tanto o Saxapuri, ele prejudica o time como um todo de atacantes em área, que é o do Saxapuri, ou de múltiplos alvos e tal. O Albafka continua mitando aí. Mas ainda eu acho que o Saxapuri, ele ainda é muito mais abrangente no quesito de estratégias, né? Tem a confusão, o dano extra que causa na equipe inteira, então o Saxapuri ainda se destaca mais, tá certo? O Neros, ele, né, ele já tá estabelecido no meta, então hoje eu considero ele também um Tier 1. Vou colocar ele aqui atrás do Alone. O Neros também é um personagem que tá muito OP no game. Chegou o Verônica no game, né? Já tem review aí do Verônica também no canal. O Verônica, ele não é um personagem legal, mas pelo menos ele fortalece a casa do Oneiros, aumentando ainda mais os atributos do Oneiros. E o Oneiros tá muito OP também por causa do Saxapuri, né? Pra quem já viu aí meus vídeos do Saxapuri que eu coloquei no canal de corte da live, eu tô dando muito mais fácil kill na rodada 2 com o Oneiros. Já ganhando no início da rodada 2 mesmo, no início da rodada 2, tipo... Cara, deu um ataque, ativou lá o Oneiros e pum, ganhei. Então, tá muito OP. Mas, como eu disse, ele depende do Saxapuri. Então, o Saxapuri levanta muita gente. Então, o Saxapuri tá na frente dessa galera que ele levanta também, tá certo?
Afrodite, ele teve uma ascensão absurda com o... com, né, o Saxapuri. Ele tava no tier estratégico só porque ele é bem difícil de jogar, mas como ele tá na melhor time hoje e com a build do Saxapuri, eu já considero hoje o Afrodite um investimento de boa opção. É porque que ele fica bem atrás ali no boa opção, até mesmo atrás do Deftoo e tal, porque dá pra substituir o Afrodite. Tá, dá pra substituir o Afrodite, ele joga numa comp muito fechadinha, depende muito de combinhos, tá? Porém, quando ele tá na comp dele, ele imita muito, né? Pra quem não sabe, o Afrodite hoje tá no meu melhor time, o único time que eu consigo ganhar na rodada 1. Pra quem acompanha as lives, pra quem vê os vídeos salvos das lives aí, toda live minha tem eu vencendo na rodada 1 por causa do meu time de Saxapuri com o Afrodite. Então, Afrodite, mesmo ele tendo essa limitação absurda, igual o El que a gente fala do Aiolos Divino, né? Que só joga com determinados personagens, mas ele tá muito forte a comp dele. Então, por isso que o Afrodite, ele fica atrás aqui por causa da sua limitação. Ah, o Deftoo é pior do que o Afrodite? Normalmente sim, mas o Deftoo você joga em qualquer canto. Você, tum, socou ele lá, custo zero, facinho de jogar. Então, por isso que o Afrodite fica atrás aqui, tá? O próximo é o Shura. O Shura tá, assim... tóxico já, né? Ele tá muito AP no meta, eu colocaria ele aqui, né? No, como um dos melhores personagens hoje do game. Obviamente ele tem a limitação de jogar com o Shun, mas como vocês podem ver, o Shun e Artemis, que é onde ele joga, são os personagens mais utilizados do game. Então se você sempre tá jogando com Artemis, sempre tá jogando com o Shun, né? Principalmente se você tem os dois, é muito fácil jogar com o Shura, né? Só se banir o Shura mesmo, você não vai jogar com Shura. É uma comp muito forte. Como os jogadores não usam muitos controles, o controle mais usado mesmo é o Ajax e o Hypnos, né, que são os dois counters absurdos aí do Shura. Se você, por exemplo, banir, você já tá assim, com muita facilidade de vencer. Ah, então o Camus também, né, que incomoda também o Shura. Mas tá muito OP o Shura hoje no meta, então ele subiu aí alguns degraus por causa do Saxapuri, mas ele joga sem assim, o Saxapuri, então por isso ele tá na frente do Saxapuri também. Shijima, antes ele estava aqui no obsoleto, era horrível, e hoje eu vou arriscar de colocar ele como um estratégico, mas é somente especulação. Eu ainda não enfrentei Shijima, eu ainda não despertei o meu Shijima, mas por enquanto ele tá especulativo aqui na Tier 3, mas bem lá atrás. Só mesmo porque ele vai dar uma melhorada, mas quanto que vai ser essa melhorada? Ele vai permanecer ainda como um obsoleto ou ele vai dar uma melhorada aqui no estratégico? Eu especulo que ele vai ser estratégico principalmente para enfrentar Shun MM, tá? Eu acho que ele vai ficar muito da hora para enfrentar Shun MM e também personagens de múltiplos alvos, que seriam aí build de Artemis, né? Você pode colocar aí também, sei lá, quem que joga dupla vez? Ah, o Shun MM passando duplo ataque pro Shura, né? Só caiu o Shun MM de novo, né? Mas, enfim, você tem uma Luna lá, por exemplo, tem um Borboletão no time do inimigo, tem o Deftero no time do inimigo, então vamos ver como que... É, tem uns build sangramento no time do inimigo, vamos ver o tanto que ele vai enfrentar é galera de duplo turno no meta dele, tá? Mas eu acho que ele vai ser tipo assim, se avalia o time do inimigo... E aí você vê se vai ter duplo turno ou não. Porque se ele tiver duplo turno, pelo menos ele vai lançar mais portões. E assim, multiplicando ainda mais portões. E aí você não bane Shun, se o inimigo jogar com Shun, que é um meta absurdo hoje, o Shijima também poderá sair distribuindo mais portões aí com o Shun purificando os portões. Beleza? E pra fechar, temos o Money Gold. Do Money Gold, eu acredito que ele vai entrar no Tier 1, tá? E ele vai entrar aqui no Tier 1 depois do Oneiros. Então ele estaria aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estaria no top 10 personagens hoje do game, tá? Também é especulativo, baseando no que eu já vi de gameplay no Jamiel, dos duelos galácticos lá do servidor chinês. Ele tá muito AP no servidor chinês. Recentemente teve um vídeo do Aiolos. Esse vídeo aqui, inclusive, onde o Money Gold já deu aquela mitada na rodada 1. Então, se vocês não viram o vídeo do Aiolos, eu não vou colocar o Aiolos ainda aqui, vou ver mais, vou ver como que vai ser a participação do Aiolos no Jamiel semana que vem. E aí, na próxima tier list de janeiro, que é quando o Aiolos também vai vir pro Global, a gente poderá ver mais desempenho do Aiolos, a gente confere aí do que ele será capaz, que eu ainda não consegui ver muitos combos do Aiolos.
ele entraria ali como pontual ou estratégico, né? Inicialmente a minha avaliação do Aiolo seria essa, pontual ou estratégico, tá certo? E agora nós vamos falar aqui do que eu acho que pode ser remanejado aqui com meta do Oneiros, Oneiros não, né? Money Gold e do Saxapuri. Mas antes, não esqueça de deixar aquela moral com o seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar, dá aquela moralzinha aí pro NEM, galera. Me ajuda muito, tá? Então vamos lá. Aqui, com a sessão do Saxapuri e do Money Gold, Saxapuri que já tá meio que estabelecido no meta, ele virou realmente um tier 1 Money Gold, que eu tenho especulações que ele também vai ser muito bem jogado. Acredito que o Alone, ele vai dar uma queda, né? Aqui no meta. Beleza? Então a Alone ficaria mais ou menos aqui, junto com o Sukiyo também. Por ele ser um personagem de alvo único e tal, não favorece tanto o Saxapuri, não favorece tanto o Money Gold, favorece aí a build tapinha. Beleza, o Sukiyo vai ficar OP na build tapinha, mas sem o tapinha, eu acredito que a galera vai usar menos Sukiyo, vai usar menos Alone também, ok? Com isso, com a ascensão do Money Gold e também do Saxapuri, o Thanatos volta a brilhar mais. Então eu acredito que o Thanatos ele pode ficar aqui na frente, por exemplo, por ele dar os ataques em arco, o Money Gold ser um personagem mais caro de custo de energia, né? Já que ele é custo 1, 3, 3, 1, 3, 3. Então o Thanatos pode aí dar uma aliviada nesses custos de energia também. O Kano, ele não favorece tanto o Money Gold e nem tanto assim o Saxapuri, mas endgame, né? Na hora que ele ativa 15 determinações, começa a acertar aí 3 alvos, que aí sim ele vai combar, mas de imediato ele não vai favorecer a estratégia de potencializar o dano inicial. Porém, eu ainda considero o Kano de Gêmeos o segundo melhor personagem do game, porque é assim, né? É o Kano, né, galera? Então, você não precisa, nem todos os times vai ter Oneiros, nem todos os times vai ter Money Gold, e o Kano vai brilhar muito mais, mas teremos menos Kano sim, né? Mas vai ser bem pouco, mais por causa da ascensão mesmo, principalmente do Money Gold, que deve tirar alguns Kano, mas tem muitos jogadores que ainda vão jogar com Money Gold com Kano, porque o Kano é OP, mesmo que ele não seja a melhor opção com o Money Gold, mas o Kano é Kano. Por isso que ainda vai, eu acho que o Kano ainda vai ser muito bem feliz, né? O Hypnos, ele dá uma favorecida com o Money Gold, já que é um suporte que vai poder aumentar a quantidade de esferas, né, de fósforos aí, esqueci qual é o nome da técnica aqui do Money Gold, mas vamos lá, vai ajudar pelo menos em 2 inimigos, já colocar aí esferas na rodada 2, é quase certo que vai ter aí também 3 esferas daquele alvo que o Hypnos, os 2 alvos que o Hypnos colocar, então isso aí vai ser bem da hora. O Debaran também, ele continua aqui bem junto com o Shura, né, os dois combinam muito bem com Oneiros e Money Gold, ó, Saxapuri e Money Gold, Oneiros também. O Obafka entra como counter, como já disse, né, e eu coloquei ele aqui nesse vídeo. O Shiryu também, ele tende a subir, tá, vou colocar o Shiryu aqui. Por que o Shiryu tende a subir? Por causa que ele combina muito com o Saxapuri, né, aumentando ainda mais o dano na equipe do inimigo, e ele vai ser counter também do Money Gold, dando vários contra-ataques do Money Gold. Dependendo aí, se o inimigo não tiver proteção para o Money Gold, o Shiryu pode, né, finalizar o Money Gold, ainda mais o Money Gold que dá ataque no final. Então todo mundo que tiver shield do Shiryu, o Shiryu vai dar contra-ataque, isso aí é bem OP. Né, a Comandante Pandora, ela vai dar uma queda, porque quase certo que talvez não deve ter muitos jogadores querendo arriscar a Comandante Pandora com o Money Gold. Então, 7 de energia é puxado. Então, talvez a Comandante Pandora pode ter uma quedinha, mas não tanto assim, porque ela combina muito com o Oneiros. Ó, o Saxapuri, né? Mas ela vai ter uma queda, né? Então, essa galera passando aqui por reflexão do Money Gold faz com que jogadores optem por jogar menos com a Comandante Pandora. Ajax vai dar uma subida. Ajax não, Ajax pode continuar do mesmo jeito que ele estava, junto com o Camus, os dois melhores controles do game, né? E é isso, o Ajax ainda eu acho melhor do que o Camus, tá certo? Mas o Camus tá bem próximo dele aí também. O Doku Divine, ele tende a ter uma ascensão por causa do Money Gold, que vai custar mais energia e tal, o Shiryu, que custa mais energia também, né? O Doku, que pode fazer o combinho, né? Igual eu fiz aí o meu vídeo de seja um mestre com o Money Gold. Vou deixar nos cards, se vocês não viram o meu vídeo, só de, sei lá, meia hora de dicas aí, só do Money Gold, de banimento, né? Que você pode utilizar aí para enfrentar o Money Gold, né? Comps, combos e por aí vai. Então,
É isso. Acho que ele vai entrar aqui como combo também e para dar aquele suporte de energia pro Manigold, até mesmo que dá para usar também com a skill 3 dele, de custo 3 na roda da 1, caso você monte uma build já bem ofensiva para o Manigold. Talvez eu traga um vídeo aí para vocês. O Odysseus, eu acredito que ele suba aqui também, né, um pouco, por causa do despertar da armadura dele, que talvez vai chegar em breve, eu não sei. O Odysseus vamos deixar onde está. O lance é que a Saori vai cair. Eu acho que a Saori vai cair para um Tier 1, mas lá para o final, quase um Tier 2, porque vai ter jogadores que vão querer substituir a Saori pelo Manigold. Saori só cura, o Manigold cura e causa dano, né? Então a galera vai querer mais isso. E para cura também temos o Hypnos. Então deixa a Saori um pouquinho mais obsoleta. Obviamente, para curar, a Saori é a que vai mais tankar, ela é counter de controle e tal. Mas, né, o Hypnos consegue neutralizar dano. Então, se eu conseguir neutralizar um Shura, conseguir neutralizar um Oneiros, um Sectapuri, um Shiryu Divino, então, é meio que você tá curando porque o inimigo não tá causando dano, saca? E é isso. O Manigold, ele cura muito. E se inimigo falecido não causa dano, tá entendendo o espírito da coisa? Isso faz com que alguns jogadores tendem a querer usar menos a Saori, tá certo? Então essas são apenas algumas especulações minhas. E eu acho que o resto aqui vai ficar aí do mesmo jeito que tá, beleza? E é isso, dando uma pincelada aqui. No Tier 2 ainda permanece do mesmo jeito, eu não alteraria ninguém aqui. No Tier 3 também não alteraria ninguém aqui, né? Ou só um cano que eu ainda tenho que testar para ver se vai vingar ou não. E é isso, galera. Esse aí é a tier list de como que eu acho que vai ficar. Se vocês discordam de algum ponto meu, comenta aí embaixo também. Se vocês gostariam de fazer alguma alteração ou complementar com alguma informação, deixa aí nos comentários também. Vou ficando por aqui e nos vemos no próximo vídeo. Valeu e fui!